bem com vocês? Então deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, ative as notificações, clica no sininho e bora lá pro vídeo. E hoje eu tô aqui trazendo slime. Que não vai dar certo, hoje não tem espuma. E a gente tá usando água borricada. E Bicarbonato de sódio. não precisa falar isso. Eu tô falando que os ingredientes. Mas não precisa falar que não vai dar certo. Porque Provavelmente. vai. Então bora começar. Eu já vou começando botando. Elias vai botar a cola. Elias, não bota na colher não. Qual o problema? Tá, que não vai descer. Vai ficar pouquinho. Tá bom. Tá não. Tem que ficar na metade da cola. Ali. Metade pra cá, tu é. Ai, tá bom não? Calma, deixa eu ver. Tá bom pra mim não? Não, só mais um pouquinho. E agora? Tá bom não? Vem logo. Tá. Calma, tá descendo. Tá. Gente, agora eu vou botar. Não tem cola aqui, ó. Eu vou botar só um pouquinho, porque... Se não quiser me dar. Não, porque eu vou deixar mais pra amanhã eu fazer. Vou deixar aqui. Vou fazer dois, sabe de que cor? Eu vou misturar, porque vai ficar um neon laranja. Eu vou misturar também, então. Não, então eu não quero não, porque eu não quero que fique igualzinho. Eu vou misturar. Não bota muito não, sabe por quê? Porque senão ela fica... Como é? Ela fica muito mole, aí tu vai demorar, tu vai botando ativador e vai ficar dura. Cadê a tampa da aqui? Gente, eu vou afastar mais pra cá. Acho que eu não vou misturar, não. Vou não. Ufa. Vamos dar uma misturadinha aqui, ó. Eu peguei uma colherzinha desse tamanho mesmo, porque... Ela quis. Mas eu tô... Meu Deus, porque deu um aspecto de ativar. Não deu aqui, ó. Peraí, gente. Ó, galera, tá dando, sei lá, um troço que tá ativando, né? Será isso. que é... correto? Vamos botar... Olha, Um galera. pouquinho de água borricada. Quem já usou pode estar fazendo um vídeo, mas não deu certo. Foi, porque a cola tava vencida. Só botei 3 pingos. Olha, eu vou botar essa cor aqui, ó. E a minha não tá... é porque tem que botar bicarbonato, né? Gente, se inscreve lá no canal do meu irmão. Onde tá? Oi de Fusca, não. Oi de Fusca, galerinha. Não tá ativando. Gente, eu tô fazendo aqui. Galera, minha não tá ativando. Mas vou mexer bastante. Vai que ativa. Tem que mexer muito, porque Só senão... mais um pinguinho. Gente, eu tô Acho botando que foi corante. Gente! Então, galera, a minha não tá ativando de jeito nenhum aqui, ó. Então, galera, olha como tá a minha. Olha como tá. A minha não tá ativando. Espera. Mexer bastante aqui. Agora eu vou ativar a minha, mas só que eu acho que eu vou botar uma outra cor, porque essa tá parecendo catarro, sei lá. É verdade. Então eu vou botar uma cor de... Isso daqui é uma cor de gema, né? Tipo uma Tá parecendo uma gema. Tô com vontade de comer. Não é, Tô cara? com vontade de botar na frigideira e Comilão. assar. Comilão. Botar mais uma A minha não tá rosa. ativando de jeito nenhum. Nenhum, gente. É Vou muito... botar mais água borricada. Elias, tu vai acabar gastando água borricada e a tua não dá certo. Tem que esperar, tem que ter Pronto, calma, agora eu não boto mais. mexendo e mexendo. Porque Até a minha coisa. não tá ativando. Gente, a minha tá fazendo outra cor aqui. Tá com sentimento de ativar já, né? Ela tá com vontade de ser ativada já. minha Ó, não deixa tá eu ativando mostrar de pra jeito vocês. Bota mais um Essa pouquinho de cor bicarbonato. linda. Acho que dá certo. Mais um pouquinho de bicarbonato. Claro, né? Tu só botou água borricada, Não, botei um pouquinho de bicarbonato ainda. Olha, gente. Ficou linda, né? Agora eu vou fazer a misturinha. A minha tá fazendo umas bolhas aqui enquanto eu tô mexendo. Já é um bom sinal. É um sinal mesmo. É mesmo. Eu acho que é, né? Eu não falei que é mesmo? Tu poderia pegar tua colherzinha pequena e pegar no bicarbonato, mas não botar na tampa da água borricada. Oh, dona água. Eita, Leandra, tô... Eu botei muito. Eu
tô vendo. Mostra eles aqui, ó. Gente, Ela botou muita água boricada, olha só. Tá pegando? Acho que tá. gente do céu, acho que vai ter. Ó. Nossa, vai ativar de primeira dela. Meu Deus, olha isso. Eu acho que tá pegando, né? Não sei. Calma, Olha, gente, já tá pegando peraí no que eu já vou dar uma ponto. olhadinha. A câmera é aqui, tá? Já tá pegando no ponto. Ela acabou botando muita, vamos dizer assim, água boricada. Não, não tá. Eu vou Não ativa! Calma, espere, meu filho. Galera, quando eu ativar aqui, a gente volta. Olha, tá um bom Galera, a gente sinal. tá há muito tempo aqui. A Daniela tá virando água. Não tá, não. Tá um bom sinal. Você tá botando muito, eu vou acabar ficando duro quando eu ativar. Ou se não vai... Olha isso, gente. Ó. Até agora eu só Ó. botei um pouquinho de bicarbonato. Olha, tem uma parte que já tá ativada. Já? A minha não tem nenhum. Ah, não, tem, ó. Aqui, ó. Olha, o meu tá um bom sinal, ó. Toca na minha, toca aqui, ó. Por aqui. É verdade. Ó, tá um bom sinal de A minha ativar, galera. Nossa, a minha tá quase. É Ó, esse que ó, saiu. Toca na minha, toca na minha. A minha tá quase, ó. Deixa eu tocar, peraí. Deixa eu olhar pra mim. Cadê? É, tá mais grossinha. Tá, o teu tá fluff. Tá quase ativando. Parece Como que vai ser fluff se... Tá Tá sem sem... espuma de esmerdear. Mas tá parecendo um pouquinho assim, sabe? Espirrou, gente. Demais, né? Mas tudo bem. Eu queria ter slime velho pra botar que ajudaria um pouquinho. Na minha ajudaria. Oxi, não, ia Na ficar tua ajudaria. Olha não. como tá a galera dela. Ó. Não, que tá com água barricada. Na minha... O que tu acha? Eu boto mais água barricada? Bicarbonato e faz a misturinha pra tu. Que a tua vai dar certo. Já tem slime grudado no meu dedo. Olha, gente, esse pedacinho aqui, ó. Já fez, ó. Minha mãe tá olhando. Ó, já funcionou. Fazer a mistureba aqui, né? Que a Leandra falou. Elias, é melhor a gente pegar um pedacinho, ativar logo e botar no nosso slime. O que tu acha? Não gostei muito, não. Eu vou fazer isso. Fazer a Vai que mistureba minha dá aqui. certo. Eu peguei um pouquinho. Botar Cadê o troço? aqui. Dá uma mexidinha. Fora. Acabou. Ó, tá vendo? Ó, dá certo com um pedacinho. Aí faz um pedacinho. A minha já tá pegando. Tu fez a mistureba? Fiz. Tá pegando ponto. Olha como tá. Eu não disse a tu pra fazer? Já tô olhando. E agora tá parando. Aí eu fiz um pedacinho, galera. Agora pronto. Botei, agora vai dar certo. Espero que dê, Acho né? que a minha tava pegando ponto. A minha tá mais pra uma água. Do que slime. Eu vou fazer a misturinha igual tu fez. Cadê a casinha? Peraí que tem um pedaço de slime aqui grudado. Também vou pegar um pouquinho. Assim, ó. Nossa, agora que eu tô dando certo que tu pegar esse montão. Não, pronto, isso aqui tá bom. Fazer assim, ó. Dá uma Melhor pausar, sabe? Porque de manhã não tem o... Então, galera, eu vou pausar o vídeo aqui e já vou. Galera, a gente já tá aqui há muito tempo. Minha slime ainda não pegou ponto. Eu só tô tacando água borricada pra descer. E a dela já fez espuma, já fez Olha, tudo. gente! Tá dando certo! Certo! Deixa aí nos comentários da quem você tá torcendo. A minha não tá dando certo. Eu acho que eu vou ficar na mesa. Tô brincando. Eu não, Deus me livre. Eu não sou doida. Depois fala que eu sou doida. Eu vou mexer bastante isso aqui. Pausa o vídeo. Quando tiver tudo ativado direitinho, a gente volta. É sério agora. Pausa aí. Galera, minha irmã pode tirar um troço da slime ali e já tá vindo. A água. É a água. Ficou, tá tirando. Já tá vindo. A minha também já tem que Porque começar a a fazer minha essa já água. funcionou, já fez, ó. Quando fizer essa água nova, a gente vai tirar. Eu vou tirar, né?
O meu já fez, agora só falta ela começar a desgrudar do pote, porque tá cheio de grudada no pote. Elias, que tu quiser, eu ajudo tudo. Não precisa não, a gente tá pegando. Olha Depois meu que eu pote. falei Olha pra meu deixar pote. água. Não botou água não. Vou derramar mais essa aguinha aqui. Eu tô achando de botar mais liquidador. Se fosse eu não botaria não. Porque senão vai fazer água de novo. Ah, aí vai ativar de novo. A minha tá muito mole. Não vai fazer bolha isso. Clique e faz. Ó. Ela tá tão mole que escorrega do clique. Vou levar essa colher pra pia agora. Eu vou deixar isso calma. Ah, galera, nem coisa, né? Mexe isso calma, sou doido. Deus me livre mexer isso. Ó, ó. Ó, galera. Olha, Ó aqui, galera, minha. Deixa isso com a mão, viu? Isso. A minha ficou uma... Minha tá pegando já, ó. Ó, minha tá pegando. Olha, galera. Será que nossa mão tá cheia de tudo? Minha tá pegando. Deixa aí embaixo nos comentários qual cor ficou mais bonita. Pera aí. A minha... Ou... minha. Tenho certeza que é a minha. Pera aí. Deixa eu desgrudar. Eu ia misturar, mas a galera disse que não queria ficar tudo igual. Então... Ai, eu peguei na mão. Eu vou botar em cima da mesa já. Tu tá doida? Não, né? Porque já tá na hora. Bota em cima da mesa. A minha já tá... A minha não vai fazer... Olha, a minha tá saindo... Chega água, ó. De tanta água barricada. A minha tá mexendo. A minha ficou bem pequenininha, ó. Minha Mas nossa, é tá porque pegando muito. tá num pote. A minha tá cheia d'água. E Tá cheio de vendo, slime galera? ativado Eu dos sou lados. boa, slime. E eu vou pegar outra colher aqui pra tirar a slime ativada dos lados. Eu não sei pra... Ah, não, aqui tem uma. Mas peraí que eu vou lavar a minha. Nossa, fui eu botar água, de verdade, a slime ativou. É sério, a slime ativou com água. Vem aqui. Não, obrigada. Aqui, eu vou até levar pra vocês aqui, galera. Vou jogar essa água. Aqui, galera. Esse aqui foi o pedaço que tava no meu dedo, ó. Ó. Já tava tomando. Não. Molhou aqui. E minha slime já fez água aqui. Ai, eu botei no pote de novo. Não era pra mim ter botado no pote de novo, senão ia grudar tudo de novo. Por quê? Porque tá com slime ainda lá dentro que tá grudada. Ai, eu levei um corte aqui, mas tá passando por causa da água brincada. Ai, eu ia fazer o flip. Ai, não dá, porque tá muito mole. Elias, sabia que eu aprendi a fazer flip. Porque eu vou botar minha slime em cima da mesa. Ele. Tu? Eu vou mexer. Então a minha já criou água. Olha só, galera. A minha já tá pronta. Gente, olha isso. Mas Ó, o mas já me negócio... pronto aqui, ó. Um pedaço pronto. Já comeu? Gente, eu juntei. Eu vou tirar a água daqui. Ó, gente, só tá saindo água na minha mão. Por quê? Água rosa. Depois eu vou lavar minhas mãos. Por quê? Hoje a gente não fez muita bagunça, né? Aqui, ó. Normalmente a gente faz muita. Normalmente a gente faz muita bagunça. Olha, a minha já tá ficando dura. A minha só foi fazer mais água. A minha já tá ficando dura. Tô brincando. Olha, galera. A minha fez uma pequenininha, ó. Quando a minha estiver pronta, a gente volta. É. Com pedaço. Então, galera, a minha já tá desse jeito aqui, ó. A do meu irmão tá mais mole que a minha, galera. Tá muito A dele aguada, tá sei lá. clear. Tá saindo muita água, galera, da minha slime. Porque eu tava mexendo igual a minha irmã. Água A gente brincada. gastou metade da água boricada. Olha a minha, vai. Ela, a gente não, ela. A maioria da água boricada que gastou foi ela.
Eu tava botando de boa, ela quando é fé. Na dele é sabotagem. Mas deu certo. É sabotagem, galera. Tô brincando, não é A minha sabotagem não não. faz Cada um bolha. tenta ajudar o outro, né? A minha não faz bolha. Minha. Quer tocar na minha? Nossa, olha como é o estralinho da minha. Calma, é aqui. Casa da água. É, olha o clique. Olha, deixa eu fazer. Deixa eu ver se a minha faz clique, calma. Acho que depois que... Faz bem pouquinho. A minha faz muito. Ó, Não sei o que faz muito. acho que depois que eu tô. Eu tô tirando aqui a Acho que do depois pote, isso aqui eu vou botar meio que, sei lá, um secador pra secar. ó. Pôr roupa passando papel Seca. pra tirar essa água. Eu só ficar Vai mexendo com grudar ela no no sol. papel. Eu vou ficar mexendo com ela no sol.